Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje: A Vida da Sala de Jogos, versão brasileira, Delarte Rio. Enfim, gente, você sabe como é a vida? Não muito, João. E você também, Matheus? Tô, né? A gente quer jogar mais uma partida de ping-pong. Seu filho da puta, na verdade é paintball. Exatamente, não chame de ping-pong, cara. É bem ruim, negão. Mas nós vamos ganhar de vocês, se vocês são muito fracotes mesmo, vocês não passam de lixo. Eu queria dizer, mas é muita responsabilidade de vocês. Nós ficamos aqui e a gente nunca visita sequer a Rosalina também. Porque é o que eu sei, a gente sempre quis fazer. Bem, primeiro que temos que autorização do síndico para podermos mudar. É. E só nós que podemos sair. Nem os cones eles têm que ficar. Oh, poxa. Enfim, galera, vamos jogar ping-pong? Bora, mas vamos virar a câmera. Mas vocês vão perder dessa. Ah, não vamos não. Eu juro por vocês. Ó, a nossa bola quica pra gente. Exatamente, a bola quica. Exatamente. Vamos pegar a bola. Aí, cadê a bola? Cadê a bola? Não, calma, né? Amigo, tá aqui. Ah, vocês são longe demais. Ih. Ah, você não vai, não. Ah, vocês só perderam. Toma. Ah, Nuno, passa. Não, eu vou. Ah, vocês são perdedores, caras. Falei. Não, passa. Não, vem pra gente, não, vem. Vocês vão perder. Seu filho da puta, olha o que você fez. Show de novo. Ok, eu vou ficar aqui. Ok, é agora. Você fez pro lado errado. Deixa eu clicar. Ah, cadê? Dá um minuto. Vencemos, gente! Aí sim, vocês perderam, viu? Bora pra uma segunda partida, porque nossa vida é muito boa. É, exatamente. E não quer dizer, nós somos os ventiladores. E nós somos ficando a merda de piranha, de putaria dessa vadia. A gente fica toda assim, a gente fica desligado. Não são meus amigos, não sei que não tem, e não sei que é pra gente. Mas vai pro que importa, nós brilhamos. É, e a sala de jogos fica aí luminosa. E aí eu que não tenho nenhuma bola. A gente, eu nem tenho bola, gente. Só tem a gente e nenhuma bola tem que comprar. Não passa de um lixo aqui. É. Enfim, gente, vamos pra nossa última partida pro nosso concerto. É o que eu pensei, mas dessa a gente ganha. É, começando. Isso, toma aqui. Meu, por que você fez isso? Desculpe. Ha, agora,
agora para vocês, pela Altácia. Não? Ah, cara! Ah, seu filho de uma puta! Não, fica comigo! Valeu, hein? Não! Finalmente! Me dá isso! Vocês estão mirando? Perdedores! A gente vai ganhar de novo! Não, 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 não! Ah, toma essa! Uia! Vencemos! Obrigado, gente! Ah, seus filhos de uma puta! É por isso que a gente tem que melhorar mais em ping-pong, né, gente? É, a situação é muito difícil, parceiro! Pois é, Matheus! Davi e João, acho que a brincadeira acabou por hoje! Mas sabe como é? A vida da sala de jogos só depende de nós. E a gente fica até a próxima. É a nossa primeira aparição no programa. A gente fica aqui, somos as luzes. Nós somos os pingos paintballs. E somos apenas as montanhas russas. Geométricas. É, exatamente. Nossa, a sala de jogos espera vocês no próximo. Até, pessoal, até. Gente, que a bomba que acabou de ligar. Vocês viram a mensagem da sala de jogos? Eu vi o mesmo extintor de incêndio. E o melhor é que eu já acabei de ligar a minha bomba do meu... Eu sou a campeã. Ah, exatamente. Vou ficar aqui ligado por acho que uns 10 minutos. Porque eu desligo muito rápido. Vocês têm toda a razão. O subsolo não dependeria. Se Rosalina estivesse aqui, ela poderia fazer conforme nossa visitação. Seria um magnífico exemplo. Eu concordo no mesmo argumento. Mas por que ela é tão linda? Eu sempre vejo no Super Mario Galaxy. É, se não fosse por você, amiga. Enfim, você sabe que é uma diversão externa. Exceto pra mim. Eu, mangueira de incêndio, na verdade como hidrante ou qualquer faz... Eu gosto de ficar curtindo a vida no subsolo. E eu fico tomando conta da minha amiga em casa de máquinas. É, minha porta é extremamente trancada. Eu que tô ainda ligado. Eu não me duvido mesmo. Porque agora, Rosalina está esperando por vocês. Só estamos em um papo de conversa. Porque adorava participar do programa. É, exceto o Bedoide, porque ele vem sempre ver a gente. É claro, pra vocês saberem, os amigos do Térreo também. Eu concordo. Exatamente. Eu consigo ficar energizando a cada porcento e como você disse. Meu, eu que já tô se esperando. O que, elevador? Serviço? Eu tô esperando o Miguel Nogueira Guimarães entrar. Ah, pra sua casa. Ele vai entrar. É, afinal, o prefeito Miguel mora lá no quarto andar. É claro, né? Moro junto com sua turma. Mas é uma pena que vai ter que abandonar a gente. Pois é, ele vai pra escola amanhã. Mas ele volta a ficar com a gente na quarta. Mas como, seu idiota? Você sabe que quarta-feira é dia de escola? Mas não tem aula essa quarta. Não? Somente amanhã. Meu, isso é excelente, mas sempre. Mas acho que não para o vídeo da série como shot. Mas acho que os shots. Os shots podem valer nesse dia. É. Eles vão ser postados porque quando os Animaniacs acabarem. Eu pensei a mesma. Enfim. E a série do Tom vai ser uma das séries que vai estar. É, mesmo com a chegada. Se não fosse por mim, pois agora é hora de partir. A gente fica aqui. Eu sou o painel de comando. Eu fico até o próximo. Nós somos as paredes pintadas. A gente fica até a próxima. Até. Sou o hidrante, até.
Sou o extintor de incêndio. Sou a câmera de segurança até. Até, pessoal. Sou a bomba d'água. A gente fica com mais aventuras do subsolo. A gente fica até. E até porque temos novas aventuras. Exatamente. Já tem que acabar a brincadeira. A brincadeira começou. Ai, não, tô muito com muito sono, né, pai? Exatamente. Só vou brincar antes de você dormir. Ok. Ok, amor. Ai, mamãe tá cansada. Fala brincar com seus amigos. Ai, ok. Ele vai estar bem? Vai sim, amor. Rapazes? E aí, Jack? Você não é mais pai, né? Não, sou filho. Perfeito, que aí você não fica mais nos maltratando. Eu sei disso. Eu só fazia porque antes eu não tinha ninguém. E por isso que eu tratava vocês como bestas. Ah, não precisava. Entendi. O pior que o Covid-19 é chupou a bunda da sua mãe. O quê? É isso sério, o Covid? Claro que sim. Meu, a única coisa que eu quero que você faça é mandar uma tirateira pra puta que pariu. Eu já tô indo. Pior que eu sei. Ai, aquele filho da p... Aquele Covid, filho da puta, pra tirar a tela pra puta que pariu de vadia. Meu amor, o que eu te ensinei? Desculpe, mãe. Meu filho, onde você aprendeu essa língua toda? Acho que na escola. Essa é uma mentira, isso? Agora eu vou dormir. Não esquecer, Kinect. Esse é tu, é bem bonzinho. A gente fica até a próxima. É, exatamente. É. E pior que o ensino nada demais.
Aqui, meus amores. Tô muito cansada. Só vou cuidar um pouquinho do meu amor. Não sei a situação, Rosalina. É. Se não fosse por você. É. Já temos que encerrar mesmo. É. Soltou beijo. É. Enfim, ela já tá vindo. Ok, meu amor. Mamãe tá cansada, ok? É, todos nós somos cansados. É. Meu amor, vai dormir, meu amor. Eu sou uma pessoa muito prática, tia. Ela também tem do que adiantar eu nada. Daqui a pouco temos que encerrar a coisa. Primeiro, uma se eu não estivesse nisso. Contatos em nível nacional que vocês fazem no Brasil do país, realizando alguns eventos que são no país e tal. Eu sei, meu amor, que é diferente. Enfim, meu amor. Só que tem que ficar com a mamãe, ok? É, meu amor, minha voz não tô. Tô muito cansada por isso. Mas tudo bem, meu amor. A mamãe tá aqui com você. É. Eu dormi. Então, até o próximo vídeo, meus amores.